Curiosidade sobre a fogueira de São João Batista. Da história de São João Batista, a cultura popular europeia retirou vários símbolos que passaram a se mesclar com os tradicionais ritos da colheita. A fogueira, característica das festas de São João, tem fundamento na história do nascimento de João Batista. A fogueira era um sinal de Santa Isabel para Maria, mãe de Jesus. Conta-se que Nossa Senhora perguntou a Santa Isabel como poderia saber do nascimento do menino, ao que Isabel respondeu: "Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele." Santa Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Nossa Senhora viu ao longe uma fumaça e depois chamas vermelhas. Foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista. Para mais vídeos como este, inscreva-se no canal, ative o sininho e compartilhe. Faça parte da nossa família de fé.